Fala aí, rapaziada, como é que vocês estão? Eu espero de coração que todos vocês estejam bem. E, meus amigos, estamos começando mais um vídeo no canal. Já vai deixando aquele like que sempre ajuda muito na divulgação do vídeo e se inscreva no canal ativando o sininho. E vamos começar os temas desse vídeo de hoje falando novamente sobre o Urs e o Ramon. Parece que após posar lado a lado com o Ramon Dino no guest posing que rolou no Pittsburgh Pro, o Urs ficou animado e fez aí uma provocação ao Ramon após o evento. O Urs postou essa foto ao lado do brasileiro, onde nitidamente dá pra ver que ele está com um condicionamento melhor que o Ramon, e na legenda ele comentou o seguinte, abre aspas, "Preparem suas pipocas, é a hora de levar os dinossauros à extinção", fecha aspas. E ainda marcou o Instagram do Mr. Olympia e o Instagram do Ramon. Bom, rapaziada, foi o que nós falamos aí no vídeo anterior aqui no canal. O Urs foi malandro nesse guest posing. Ele se manteve muito bem condicionado, já pensando em viralizar nas fotos do campeonato, pra galera comentar sobre o seu off estar muito bom, né? Sobre ele estar seco no off-season. E o Ramon ter entrado nesse guest posing foi um prato cheio para o Urs, para ele aparecer do lado do Ramon em fotos, mais condicionado que o brasileiro com os dois em off-season. Tanto que o público brasileiro até brincou aí que o Urs fez uma finalização para esse guest posing só para impressionar mais. Mas é isso aí, meus amigos. Quais são as suas expectativas para o Urs no Mr. Olympia desse ano? Vocês acham que ele tem alguma chance de bater de frente com o Ramon novamente? Lembrando que nos 6 duelos entre eles até agora, Ramon ganhou os 5 últimos. E o Urs só ganhou o primeiro, que foi lá no Olympia 2021. Bom, e agora adicionando Wesley Vissers na conversa, vamos falar sobre ele. Como vocês viram ontem, o Vissers também apareceu em um guest posing e mostrando um shape gigantesco, principalmente no Mosh Muscular, que chamou bastante a atenção dos fãs. Muita gente dizendo, inclusive, que nessa pose, né, o mais musculoso, ele fica até maior que o Ramon Dino e o Sebum, porque ele é mais alto que ambos e está muito bem preenchido nessa pose, nesse atual off-season. Mas enfim, rapaziada, como o Ramon Dino também fez um guest pose recentemente, nós comparamos os físicos do Ramon e do Wesley para falar um pouco sobre o off-season dos dois. Porém, optamos por usar imagens do guest pose do Wesley Vissers da semana passada, porque tinham mais poses para comparar. E rapaziada, olhando essas fotos, a gente percebe que o Vissers está com um aspecto de shape um pouco mais denso e mais seco que o Ramon. Mas nós temos que lembrar que são fotos com ângulos, proporções e iluminações diferentes. Mas é nítido também que as pernas do Wesley Vissers ainda precisam evoluir bastante para serem mais comparáveis com as pernas do Ramon, principalmente quando olhamos os dois de costas e de lado. Sinceramente, rapaziada, a gente continua com a mesma opinião. O Ramon no 100% não perde para o Wesley. Mas é aquilo, o dinossauro tem que ficar com os olhos abertos, porque a moral do Vissers lá no cenário gringo tá absurda. E esse cara quer trazer uma evolução ainda mais considerável para o Olympia. Quem ganha com tudo isso somos nós os fãs, que vamos ver Sebum, Ramon, Wesley, Urs, Breon, Huffy Diesel e muitos outros no mais alto nível nesse próximo Olympia na Classic. Falando em categoria Classic Physique, quem subiu aos palcos hoje e fez bonito foi o espanhol José Manuel, mais conhecido pelo seu perfil do Instagram, JoseMaBeast. Ele que atualmente tem 22 anos de idade e viralizou ano passado, ganhando Pro Card na categoria Open e sendo top 3 e top 4 em Pro Shows na Open. Mesmo sendo tão jovem assim, rapaziada. Esse ano, o José decidiu migrar para a Classic Physique, uma decisão um pouco contestada, porque ele é um cara que tem um grande potencial na Open, tendo a baixa idade, né? Mas sabem o que aconteceu com ele na Classic? Hoje, ele foi campeão de um Pro Show na Classic Physique e ganhou a sua vaga para o Mr. Olympia. E eu confesso que eu fiquei surpreso com o shape dele na Classic. Mesmo tendo a limitação de peso, ele conseguiu baixar o peso de uma forma que ele ficou ainda mais condicionado e subiu com um aspecto de shape denso, grande, e eu me surpreendi bastante, rapaziada.
Suas poses de frente e de lado estão incríveis, mas a pose que chama mais atenção mesmo é o duplo bíceps de costas, porque ele tem costas muito, mas muito detalhadas e com uma maturidade muscular bem acima da média. Isso sem contar o seu posterior de coxa, que é simplesmente bizarro. Esse cara surpreendeu, rapaziada. Eu não imaginei que ele apresentaria esse físico aí na Classic Physique. Bora ficar de olho nos próximos passos da carreira dele. Tudo bem que o nível do Pro Show Classic que ele ganhou não estava tão alto, mas é um cara que a gente com certeza deve ficar de olho. Rapaziada, e vamos finalizando os temas do vídeo de hoje falando sobre o Rafael Brandão. Saiu hoje lá no canal do Brandão o treino completo dele com o Jorlan, que nós tínhamos falado no Instagram e aqui no canal também uns dias atrás. O Jorlan e o Brandão foram aí ao limite em cada série nesse treino de pernas e foi da hora demais ver a sinergia que os dois tiveram no treino. Essa foi a primeira vez que eles treinaram juntos e quem treina perna com o Brandão sempre diz o quanto é difícil acompanhar ele no leg day. E o Jorlan não só acompanhou o Rafael Brandão como motivou ele durante o treino todo a ir ao limite. Realmente, se você quer ver um treino motivacional, vale a pena depois vocês darem uma olhada nesse treinão. Nós vamos deixar para vocês a seguir a última série do treino com o Jorlan executando em som ambiente, só para vocês sentirem a energia do treino. E depois uma conversa final entre Jorlan e Brandão, onde eles fecharam ali uma parceria do Jorlan colar mais vezes na caverna para treinar com o Brandinho. Let's go! Come on, boy! Yeah, baby, come on! So far. Tamo junto, tamo junto, vamos. Vamos lá, Jolão. Bora, Jolão. No body. Vamos lá. Boa! Sozinho, vamos. Bora. Tchumó. Vamos, bora, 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 bora. Vamos. Isso. Yeah. Boa, boa, boa. Vamos. Bora, Jorlão. Vamos. Bora. Porra. A merda que eu fiz. Eu botei o pé debaixo do peso, ó. O peso afundou meu dedo. Botei o pé. Nó. Só eu mesmo. Vai ficar roxo. Vai. Pegou. Olha o buraco que fez, ó. Não, foi bom aqui pra caralho. Pegou a perna, rapaz. Eu sei, é que pegou o dedo também. Os caras vão falar, tá vendo, Pinduca? Quem manda ficar descalço na academia? Guerra, neguinho, guerra! É isso, né? Leg day. This is it. Jorlan, obrigado. Show. Ó, você não tá convidado. Você está convocado. Intimado. Intimado. A vir aqui mais vezes treinar com nós. Certeza. Vai ser um prazer. Fechou? Vai ser uma honra. Porque... E se quiser vir naqueles seus horários, às vezes você quer treinar de noite, me chama. Não, de boa. Me fala, eu colo aí, esse a gente treina de noite. É o espírito que eu busco todo dia, entendeu? Então, para mim, é uma honra estar aqui, né, jogar um pouco da minha energia. E eu senti, saber absorvi. Que é positivo, entendeu? E é com o coração, porque eu falo um, conhece o outro aqui, ó, debaixo do peso. É isso mesmo. Entendeu? É isso aí. Então, é uma unidade só, tá ligado? Já era pra ter acontecido antes, né? Esse treino. Já. Anos já que o Rafa fala, ó. É. Só que nunca bate a agenda, nunca bate o horário. Mas é aquilo, agora que pintou, vamos pra cima. E acho que tudo tem na hora certa. Tudo quando tem que ser, porque Deus tá no comando. Exatamente. De repente tinha que ser agora, tinha que ser hoje. Pra agora, daqui pra frente, de repente, tem uma nova jornada aí, porque agora o bagulho vai ficar doido. O time aqui tá pesado. Uma Olímpia. Uma Olímpia, é isso, brother. Aí, uma Olímpia. Chegar isso. Lá nesse espírito aqui, eu garanto. Vocês vão ver só. Conto com você nessa jornada. Tamo junto. Obrigado. É isso. Obrigado. Show. Obrigado. Tamo junto. Valeu. Obrigado, Pinduquinha. Ó, tá ficando roxo já.